Vai lá, vai lá. Vai lá que eu tô filmando. Tá filmando? Tô filmando, depois eu filmo. Thank you.
aquí. Thank you.
calma. Minha mãe? Onde? Campo, deve ser. Mas eu não tenho uma na minha. Minha mão tá parecendo. Pode deixar. Beth, agora relaxa, você tem que tirar esse negócio, né? Então, vem, agora que eu levo a bateria. Thank you.
Foi reconhecido, hein? Ô, Sara, o rapaz reconheceu? Reconheceu? Oi, você é de Holambra, né? Cara, é famoso. Vou pedir um autógrafo pra ele. Guardar lá pra frente, né? Pra falar. Não sei, de quem que é? Thank you.